Boa noite, Peter. Então, hoje nós estamos aqui para fazer esse para dar início, para dar essa largada no nosso projeto Dom Adriano, História e Memória. E deixa eu me apresentar aqui, eu sou o professor Peter, e esse projeto, ele é praticamente um desdobrar da minha tese de doutorado, né? E trazer essa experiência acadêmica para um meio mais secular, né? Eu digo, para a galera do Facebook, para a galera que acompanha o YouTube, não necessariamente que acompanha as publicações acadêmicas, possam ter acesso a esses debates, à memória, à história, principalmente de tudo aquilo que foi vinculado ao Dom Adriano de Borja. Bom, dito isso, eu passo para o Arthur para fazer a sua apresentação e a gente vai seguindo aí. Arthur Messias, sou de Mesquita. Durante muitos anos da minha vida atuei com muita satisfação e nas pastorais da Diocese de Nova Iguaçu, principalmente pastoral da juventude, pastoral social, pastoral da comunicação, e isso fez com que a gente tivesse, ao longo desse tempo, inúmeros contatos com o Dom Adriano Hipólito, em momentos alegres, em momentos difíceis, e, além dele, com pessoas que conviveram com ele, assim como eu convivi. Então, parabéns, Peter, e a Concausa, por essa iniciativa de criar esse memória, história, tendo o Dom Adriano como um foco principal, né? Porque, na verdade, ele personifica, é um ícone inseparável da história da Baixada Fluminense, principalmente nos últimos 40 anos, né? E isso demonstra o quanto que a sua importância persiste, né, ao longo do tempo, e esse centro de memória, esse trabalho que você está coordenando realmente garantir aí uma eternização, né? E a consulta, né, principalmente para a juventude, para os jovens que quiserem conhecer o trabalho de um pastor, de um nordestino, né, e que teve uma importância muito grande para a vida de muitas pessoas, pessoas humildes, pessoas cristãs, não cristãs, e principalmente para a realidade aqui da Baixada Fluminense. Bom, o Arthur tem grande vivência com esse cenário da Baixada Fluminense, principalmente nesse momento de fomentação de algumas ideias do próprio bispo. Já que a gente está falando do bispo Dom Adriano Hipólito, eu vou fazer um breve resumo aqui da carreira, né, de Dom Adriano Hipólito. Bom, o bispo Dom Adriano Hipólito se chama Adriano Mandarino Hipólito. Ele nasceu em janeiro de 1918, no destino de Aracaju, Sergipe, muito influenciado pelos franciscanos, né? Ele completou os seus estudos secundários em um colégio religioso no Paraná, e lá ele ouviu falar pela primeira vez da nossa Baixada Fluminense, a nossa sofrida Baixada Fluminense, né? E as notícias das quais o bispo tinha esclarecimento era que aqui havia uma crescente violência, né? Miséria, terra de macumba, como era dito, né? muita corrupção política. Então, essa era a visão que se tinha da Baixada Fluminense, né? Crescente violência, palavras que eram ditas naquela época por pessoas que não tinham uma vivência dentro da realidade da Baixada Fluminense, né? A crescente de terreiros de Candomblé, de Umbanda, né? Era visto como uma terra de macumba. Enfim, aos 23 anos, Frei Adriano professou solenemente os votos de pobreza, castidade e obediência, sendo ordenado padre na igreja de São Francisco, lá em Salvador, em outubro de 1942.
Ele seguiu, nos anos posteriores, a Europa para aperfeiçoar seus estudos em teologia, antropologia, filosofia e história, e fez seu catálogo de fotografias das cidades europeias, devastadas naquela época pela Segunda Guerra Mundial. De antemão, a gente já tem uma proximidade com o Adriano com um sistema de catálogo de informações importantes, né? Inclusive, esse catálogo, para mim, serviu muito, porque o arquivo da Cúria Diocesana é muito importante para a gente retirar algumas informações sobre o bispo, sobre tudo o que aconteceu aqui na Baixada Fluminense. Né? Então, em novembro de 62, ele foi nomeado bispo auxiliar em Salvador, né? E participou do Concílio Vaticano II nas sessões de 63, de 64 e de 65. Ele acabou aperfeiçoando nessas reuniões aquilo que colocaram em prática aqui na Diocese de Nova Iguaçu. Ele chegou em Nova Iguaçu em 1966, nomeado bispo pelo Papa Paulo VI, e encontrou uma cidade carregada de injustiças sociais, né? Problemas políticos, econômicos, que converteriam o bispo à luta pelos direitos essenciais da população. Em sua atuação, ele buscou dialogar com as autoridades, na medida que percebia a violência exercida pela ditadura e ultrapassava o limite, né, que o ser humano podia aguentar em sua normalidade. Bom, essa introdução que a gente queria passar sobre o bispo Dom Adriano Poli, algumas coisas foram modificadas pelo Concílio Vaticano II. Né? A gente esteve conversando bastante e a memória do Arthur Messias vai ser muito interessante para a gente começar o nosso diálogo aqui. Dom Adriano trouxe diversas inovações para a Diocese de Nova Iguaçu, para a Igreja na Baixada. E uma dessas novas ideias que foram trazidas é de um protagonismo feminino dentro da atuação eclesial, né? Principalmente pensando nos sacramentos também. Eu queria passar agora para o Arthur, para que ele falasse um pouco mais sobre a experiência, a memória dele, sobre essa atuação, esse protagonismo feminino. Pois é. Esse é um traço muito importante da trajetória do Adriano Poli. Ele foi pioneiro, não apenas no Brasil, no mundo também, do protagonismo que chama da liturgia, né? Ou seja, as mulheres, que até hoje são a maioria no trabalho da igreja, né? No trabalho pastoral, no trabalho de organização, enfim, litúrgico, nos diversos ponderou pessoas que estavam nos sacramentos, né? Então você tinha o auxiliar de Eucaristia, do batismo, do matrimônio, e muitas mulheres assumiram isso. Um dos leigos, no início, vendo no padre uma mulher do bairro, que era da paróquia, ministrando os sacramentos, né? Claro que não todos, né? Criou um certo impacto, né? Mas foi absorvido de uma forma muito rápida e respeitosa e acolhedora pela grande maioria do nosso povo. Né? E Dom Adriano foi esse pioneiro. Ele, inclusive, sofreu uma reprimenda de Roma, né, que não queria isso. E ele, numa reunião que eu estava presente com poucas pessoas, ele contou sobre essa reprimenda e disse que teria essa sessão porque não havia padres suficientes para o tamanho, para a extensão da diocese, né, os padres estavam sobrecarregados,
com várias comunidades. E aí as mulheres puderam ajudar os trabalhos da igreja de uma forma como nunca antes tinha acontecido. Então, esse pioneirismo do protagonismo feminino, a igreja no Brasil e no mundo deve a Dom Adriano Hipólito. Bom, né, entendendo também nesse conjunto de inovações que Dom Adriano acabou trazendo aqui para a Diocese de Nova Iguaçu, nós temos uma outra questão muito importante que faz parte também da questão do Vaticano II, que é, já que Nova Iguaçu, essa região, tinha um histórico muito grande de padres, de pessoas que vinham da Europa para fazer trabalhos que não tinham pessoas para fazer. Tanto o protagonismo feminino também acaba nascendo dessa necessidade, como a própria laicização do sacramento. Sobre essa laicização, sobre a participação do leigo, eu queria que você pudesse dar passar a sua experiência com essa laicização desses sacramentos religiosos. Pois é, as duas coisas estão juntas, né? Porque, na verdade, acabando para da condução do trabalho da igreja. Então você tinha, por exemplo, as pastorais sociais muito atuantes, e os leigos estavam lá, né? Então esse trabalho de acreditar de acordo com a sua dedicação, com a sua capacidade, com a sua vontade. É óbvio que a igreja é uma estrutura secular, uma estrutura milenar, e ela, obviamente, que ela impõe limites, né? Ela tem uma hierarquia. Ela necessita de estar desta maneira estruturada. Né? Avançou muito, mudou muito. E uma das mudanças aconteceu com esse trabalho pastoral desenvolvido por Dom Adriano, em que os leigos passaram a exercer funções dentro da liturgia, em ministrar que... história disso acontecer de uma maneira. Hoje, são os diáconos, né? Eles que têm uma formação, que passam por um processo de formação teológica, né? Mas na época que iniciou, era uma coisa que bastava que tivesse um compromisso com a igreja, com a fé, com Jesus Cristo, e que fosse uma pessoa que tivesse uma respeitabilidade, um reconhecimento pela comunidade de que era uma pessoa que podia estar à frente de um processo litúrgico. Então, isso aconteceu ainda hoje. É assim que a Igreja da Diocese de Nova Iguaçu funciona e muitas outras dioceses também. Né? Então, esse protagonismo leigo, a laicização, né, da Igreja alcançou patamares bem significativos aqui em Nova Iguaçu. A mulher, né, e o leigo de um modo geral, né, o homem, a mulher, o jovem, enfim, que importava a idade, importava que tinha um espaço aqui na diocese. Por razões de ter poucos padres, como eu falei, para cobrir a extensão territorial da diocese, o número de pessoas, mas também por essa convicção, né, que o Adriano tinha de que a igreja ela tem que ser viva, ela tem que incluir, né, a participação dos leigos. Né? E, claro, que para essa compreensão, muitos padres contribuíram, muitos padres também ajudaram e ajudaram a implantar isso na Diocese de Nova Iguaçu. Agora, tem uma coisa que... no desenrolar da minha tese, eu fui percebendo que muitos padres chegavam aqui
e metiam o pé, né? Eles viam a situação do Adriano, falava muito isso nas suas publicações, tanto no boletim diocesano quanto na Folha. E os padres que chegam aqui nessa região, eles percebem a fragilidade da região, percebem o cenário de pobreza, muitos deles iam embora. Pensando nesse cenário de pobreza, uma diocese que enfrentava muitas dificuldades financeiras, até porque se você tem uma população muito pobre, não se pode exigir tanto dessa colaboração, principalmente em níveis financeiros, né? Aí, o que que Dom Adriano fazia? Ele tinha uma amizade com o pessoal lá da Alemanha, né? Queria que você contasse um pouco sobre essa história dessa parceria de Dom Adriano com a Alemanha, com alguns bispos ou com alguns conhecidos que davam suporte para ele lá da Alemanha. É, a história é bem simples, né? E é uma história que repete, né? Que é como se fosse uma diocese irmã de Nova Iguaçu, na época. Dom Adriano tinha ele era um intelectual, uma pessoa com conhecimento teórico fantástico, enorme. Falava algumas outras línguas, né? Sempre foi um estudioso, fazia músicas, era uma pessoa muito dedicada, foi professor de seminário. E ele ficou muito amigo do bispo da diocese de Colônia, que é uma das cidades mais ricas da Alemanha, né? E essa amizade fez com que Dom Adriano fosse convidado para participar inúmeras vezes da campanha da fraternidade, da quaresma, né? Da campanha de quaresma lá na diocese de Colônia. E ele ia para as comunidades, celebrava a missa, falava um pouco da realidade brasileira, do trabalho pastoral aqui, e obviamente que levava proposições, propostas, projetos, para que os cristãos de lá pudessem ajudar a concretizar aqui, né? Então, foi graças a essa, com a Alemanha, com a Suíça, com vários países europeus, que principalmente na Alemanha, na diocese de Colônia, que inúmeras construções aconteceram na diocese, a começar o próprio centro de formação de líderes, lá no bairro Moquetá, a casa de oração no bairro da Posse, o convênio de Irmãs Clarissa, lá no bairro Botafogo, o próprio CEPAL ali no centro, né, da cidade, que é o centro pastoral também, teve participação. Enfim, o seminário Paulo, né, que foi um seminário que surgiu com uma proposta de ser interdiocesano, né, e funcionou assim durante muito tempo. Enfim, essas construções e muitos dos trabalhos pastorais, iniciativas que aconteceram aqui, conseguiu recursos, conseguiu apoio para que da comunidade diocese de Colônia. É bom dizer, assim, a diocese de Colônia ela tinha um bispo muito independente do ponto de vista das convicções, muito parecido com o do Adriano, né? Assim, eu diria um vanguardista, né? Alguém que estava à frente da maioria ou da média dos bispos, inclusive fazia questionamentos a Roma em vários aspectos, e os dois se identificaram muito, né? E isso fez Dom tivesse essa capacidade de ser uma pessoa que realizava coisas, né? E ao mesmo tempo tinha um trabalho profético pastoral bastante significativo, e soube também acolher padres, né, padres italianos, nacionalidade, aqui na diocese, padres de congregações, e padres também, alguns ficaram diocesanos, mas esses padres de congregações, eles também traziam para cá a possibilidade de uma casa paroquial, ajudar numa obra de uma igreja, isso de uma forma mais acelerada, mais rápida, né? Porque os recursos vinham dos seus respectivos países ou dos países onde a congregação havia sido criada.
E isso tudo foi, contribuiu para que a diocese tivesse um crescimento bastante significativo, conciliando, ao meu ver, né, o aspecto material, né, as igrejas, as construções, os centros, as edificações, com o trabalho pastoral, né, que também se multiplicou muito através das comunidades eclesiais de base e através da disseminação de comunidades. Você tinha a igreja matriz, né, mas você tinha as comunidades associadas a ela. Então, isso tudo criou uma capilaridade muito significativa da igreja católica, principalmente Bom, existiu um acontecimento que, por todos nós que acompanhamos a história de Dom Leopoldo, lamentamos muito, que foi um sequestro dele em 1976. Né? Ele sofreu vários abusos por parte dos militares e os simpatizantes, né, que se autodominavam, né, na Baixada Fluminense. Principalmente eu tive contato com uma carta disponível lá no arquivo da Cúria Diocesana, que foi intitulada, ela foi assinada como VCC, Vanguarda de Caça aos Comunistas. Né? Essa foi uma das maneiras mais violentas de buscarem frear, né, o desempenho de apoio às bases que era latente aqui no decorrer dos anos 70, liderados por Dom Adão Nicola. Visto esse acontecimento tão trágico na história da Igreja da Baixada Fluminense, queria que você dissesse qual é a sua memória desse evento tão desastroso para a história da Diocese. O que você lembra desse episódio do sequestro? Qual foi a repercussão que você teve contato? Queria que você contasse um pouco dessa experiência. No primeiro momento foi um impacto muito assim, cruel, né? Eu me lembro que eu estava nesse no último sequestro, não. Já via naquela época era o bom, as pessoas falando umas com as outras, aquelas que ficaram sabendo do sequestro e sem entender, porque conheciam Dom Adriano quando vinha celebrar as missas nas comunidades. Ele ia a todas, era um bispo extremamente, né? As pessoas ficaram chocadas com essa coisa. Para ele, uma carga ideológica, que era bispo comunista, que era ligado ao comunismo, nada. Né? Dom Adriano era a igreja, né? Era a gente. É óbvio que a realidade de vida das pessoas importava e muito, né? E que aquilo era condenável, não ter saneamento, não ter posto de saúde nos bairros, não ter ruas calçadas, não ter a direito ao lazer, né, direito a ter uma vida mais digna e ao trabalho. E obviamente que isso fez com que a igreja, ao apoiar as pessoas no lado espiritual, também se sentiu tocada, né, os padres, o bispo, por essa realidade social cruel, né, que havia de uma forma muito maior do que tem hoje. Hoje ainda existe, obviamente, mas havia muito maior. A igreja tivesse lado, não em ter lado. Né? De um lado, talvez se não tinha outro jeito, sair só por si mesmo, na luta,
através da sua organização e de processos de luta, ou o outro lado, que era o lado daquelas pessoas que tinham, às vezes, a responsabilidade, né, os governantes, de fazer as coisas acontecerem, não faziam. Né? E também é porque a gente vivia esse período, um momento de fechamento, né? Havia uma ditadura militar no Brasil, e isso, obviamente, que inibia, chocava, tirava liberdades civis, e isso era contrário aos princípios mais elementares de uma civilização, né? Que é o direito à liberdade, à expressão, direito a ter direito. E então foi isso. Agora eu iria contar, no dia que também expulba na Catedral de Nova Iguaçu, de Santo Antônio. Nesse dia eu estava lá. E eu vi pessoas passos largos, andando no calçadão, e vi comentários. Explodiu uma bomba na igreja. Eu falei, e fui correndo para lá. E cheguei lá, ainda vi destroços, a gente não podia entrar. Ainda tinha sido talvez uma hora antes. Foi chocante também. Até hoje ainda a parte da igreja que foi atingida, né, que foi o sacrário. Então tem lá as coisas contorcidas e tal, mas ficou durante um tempo também no pós-explosão. Então tentaram de tudo. Botaram bomba na catedral, picharam muros de igrejas, né, igrejas de vários bairros. Enfim, uma coisa bem pesada contra o trabalho. Sim. E agora, isso fez com que a igreja ficasse ao menos unida. Né? Eu que o seu pastor, o seu pastor maior, que era o bispo, os outros pastores, eles se portavam, né, com ele, com o povo. Né? E essa coisa ajudou a criar uma liga, e a igreja cresceu muito na sua importância de denunciar as condições de vida da nossa população. Então, a partir daí, muitas lideranças foram sendo forjadas, né, em lutas específicas, concretas, né, como, por exemplo, a luta pela água, né, em que a gente teve em vários pontos da cidade, destacando mais lá no quilômetro 32, com a Maria José, né, por postos de saúde, como a Terezinha lá do Jardim Grossa, a Terezinha que teve um papel fundamental. Enfim, surge a partir dessa coisa toda, as associações de mutuas, surgem o povo mais organizado, surge o MAB, a Federação das Associações de Moradores, e no âmbito da igreja, as pastorais sociais, né? A pastoral operária, a pastoral da juventude, a pastoral social, propriamente dita, que vários aspectos das questões sociais, e outras tantas pastorais. Surgiu até, num dado momento, a pastoral contra o desemprego, né, que era para dar apoio solidário às pessoas que estavam empregadas, como, por exemplo, uma cesta básica, um apoio à família, mas também para forjar oportunidades de trabalho, de formação, e também de cobrança das autoridades para que houvesse um fomento no sentido da política de criação de emprego e de desenvolvimento. Então, a igreja ela acabou professando uma fé muito engajada na realidade de vida das pessoas aqui. Né? Eu acho que esse foi um grande momento da diocese, que pôde se sensibilizar com a realidade de vida das pessoas e pôde dar uma contribuição muito significativa. Se me permitir, Peter, eu vou falar só mais dois aspectos que são muito importantes. Dois programas, dois projetos que a Diocese abraçou,
através da Cáritas Diocesana e também com o apoio da equipe que na época estava na Cáritas, mas também com a Comissão de Justiça e Paz, né, a Sada Barão Davi, né, o Frei Luiz, né, a Zuleika Sampaio Rodrigues, que foi uma senhora que foi presidente do MAB, uma guerreira, uma grande cristã e, ao mesmo tempo, uma grande de luta da Baixada, né? Enfim, mas desses dois programas, gente, saúde, a gente administrou cerca de 24, se eu não me engano, postos de saúde em vários bairros, num momento crucial, a epidemia de dengue, de 1986. Fechamos a Dutra, houve toda uma manifestação para chamar a ação, para que as pessoas estavam morrendo aqui na Baixada, e a gente nem sabia por quê. A gente nunca tinha ouvido falar em dengue, a gente não sabia que porcaria essa, que era isso, que matava as pessoas. E acabou, e o resultado dessa luta foi a maior atenção do governo federal, e foi feito um projeto que era justamente esse trabalho de base, de atenção básica da saúde. Eu chamaria... funcionando o sistema de saúde da família. Esses médicos, o dia inteiro, todos os dias da semana, no mesmo posto de saúde, né? E tinha lá uma equipe de agentes que ia nas casas, enfim. Então, foi um projeto maravilhoso, funcionou durante vários anos, no momento federal, né, e administrado pela igreja. E o outro projeto foi um de alfabetização de jovens e adultos, né, que esse não foi apenas com a diocese, foi também com federações das associações de moradores, o MAB participou, o MUB de Caxias, a ABM de São João, enfim, que são associações de bairros de Meriti, São João de Meriti, o MUB era o Movimento União de Bairros lá de Duque de Caxias, e o MAB era o Movimento Amigo de Bairro da Iguaçu. E a Cáritas também. A Cáritas chegou a 50 turmas de alfabetização de jovens e adultos. Eu tive a honra de conversar com esse projeto. Ele foi um projeto premiado pela Unesco. Eu coordenei a parte da Cáritas, essas 50 turmas. E nós recebemos a visita do Paulo Freire. O Freire ficou 3 dias conosco, visitando desde uma sala de aula até conversando com os professores, conversando com os revisores, né? Foi um projeto maravilhoso. Foi feito também com financiamento federal, na época a Fundação Educar, que substituiu o Mobral, o antigo Mobral, que era uma coisa meio fajuta, né? Mas esse projeto não, ele alfabetizou muita gente e mereceu inclusive essa premiação da Unesco. E de novo a igreja participando, tentando ajudar as pessoas a ganharem dignidade a partir de si mesmo. Né? Você tocou um ponto que são essas associações de moradores, né? E o apoio que o movimento Além de Bairro deu para essas associações, ó, eu tenho um dado aqui que eu coloquei na minha tese. Mais ou menos, nesse final, depois do sequestro, próximo desse período, no final da década de 70, a gente tinha na Baixada Fluminense mais de 350 associações de moradores, das quais 80 eram coordenadas pelo movimento Amigos de Bairro de Nova Iguaçu. Quer dizer, todo um bem garantido, né, que essas pessoas tivessem voz, que de alguma forma elas pudessem expressar a satisfação do local que elas estão morando, do local que elas estão habitando. Uma simples luta por água era vista como uma coisa de... Ele já era chamado de bicho comunista só por exigir que a população tivesse um auxílio médico, que a população pudesse usufruir de direitos mínimos, básicos. Né? Então, você tocou também um outro nome muito importante da trajetória do bispo, né? Que foi esse contato com a Sada. A
passada, que eu queria que você falasse um pouco mais sobre essa sua vivência, né, com a Sara, visto que a participação dela no apoio para o Dom André Nicole, que dava muita autonomia, né, como a gente já conversou, e dava muita autonomia para as pessoas trabalharem nas suas diversas formas. Eu queria que você falasse um pouco sobre a Sara, esse personagem que ela foi, sua vivência com ela. Como que você pode contar essa sua memória da convivência com a Sara? É, uma pessoa marcante. É, foi durante muito tempo a dona Ivone, uma pessoa que foi do Conselho de Saúde da cidade depois, mas uma pessoa também muito interessante, do ponto de vista da sua formação, do seu conhecimento. A Zuleika, seu pai Rodrigues, né, e o Frei Luiz Tomás, além de colaboradores, né, como Francisco, né, depois virou juiz, foi vice-governador de Estado. Era uma equipe que compunha a Comissão de Justiça e Paz, e a Sara, né, era uma figura assim, muito marcante nessa equipe, e ajudou muito o Dom Adriano a tocar lado da defesa dos direitos humanos, no enfrentamento com atitudes injustas, né? Tanto do ponto de vista jurídico como do ponto de vista de pressão institucional, né? Havia a pressão popular, que era através das comunidades eclesiais de base, e havia esse setor da diocese, que era um setor que falava pela diocese, era como se fosse uma coisa institucional. E, obviamente, que Dom Adriano, pela proximidade que tinha com essa equipe, a confiança que tinha, essa equipe também resultava sempre nas posições que eles assumiam, né? Então, notas, documentos eram feitos em relação a atos injustos, como tinha chacinas aqui na Baixada, tem ainda, né? Um negócio impressionante, como que. Mas havia os esquadrões da morte, e isso tudo foi denunciado pela Comissão de Justiça e Paz da Diocese. E a Sara participava dessa comissão e depois participou desses programas sociais. Enfim, tem aí uma memória, sem dúvida nenhuma, muitos momentos assim, bem, bem tensos, vividos na diocese pelo povo dos municípios que compõem a diocese. Antes da gente passar aqui para o próximo encontro, queria agradecer ao Causa, pelo suporte, por tudo que a gente tem feito, né, pelo empenho com esse projeto. Agradecer ao Ronald Apolinário, que está na minha banca de defesa da tese. Vamos lá, mano. O Vitor, meu amigo Vitor, que está acompanhando aqui com a gente. Alcides, Fábio Bruno, Laurinda, Jorge Luiz, Ana Paula, Braga Ronaldo, Ana Leila, Espala Júnior, Matheus, Ana Leila, o pessoal que está acompanhando, e agradecer esse empenho de vocês em estarem prestigiando esse momento de ampliação do conhecimento. Né? E o objetivo desse debate de hoje é trazer à tona aquilo que principalmente a academia proporcionou para mim, que é um momento de possibilidades de conhecer mais a Baixada e tendo a universidade pública como maior ponto de encontro desse conhecimento. Né? Estou me formando na UERJ, que é uma universidade aqui do estado do Rio de Janeiro, e esse projeto, o empenho dele é devolver para a sociedade esse conhecimento que a gente tratou como conhecimento acadêmico. Ó, queria agradecer também ao Adriano Biapina, sempre está junto com a gente, esse desse projeto, ele está acompanhando tudo comigo aí, tem contribuído muito com esse projeto do Adriano, ao Ronald, mandando um abraço para o Arthur. E dando continuidade a esse projeto, a gente pretende trazer novas fontes para
para expor de maneira mais lúdica para a população, trazer vídeos, trazer diversas discussões com pessoas que viveram e que hoje têm a memória, como o seu caso, tantas memórias que a gente está eternizando nesse momento aqui, que a gente está passando, para todas as pessoas que não tiveram tanta vivência, jovens que não tiveram a vivência, que nem conhecem Dom André Nicólico, que nunca ouviram falar em Dom André Nicólico, uma figura que representa para a maioria dos movimentos sociais da Baixada e dos movimentos políticos, né, um divisor de águas. No momento em que ele trouxe essa luz nova do Vaticano II e começou a se modificar, pegando esse gancho, tem uma frase muito interessante do Dom André Nicólico, que é a seguinte: a Baixada me converteu. Era uma fala muito corriqueira de Dom André Nicólico. Queria que você comentasse um pouco sobre essa fala de Dom André Nicólico. Eu acho, Peter, que você vai, certamente você já está em fase final, já vai defender a tese, né, esse mês, de doutorado, né, uma coisa muito interessante. E também de dados aí muito significativos, né, relatos, fatos, dessa conversão de Dom Adriano e, ao mesmo tempo, do papel importante que a Igreja exerceu, socialmente falando, aqui na região. E eu acho que Dom Adriano foi muito feliz em dizer isso. E foi autêntico, verdadeiro, né? A Baixada me converteu. Ele dizia isso várias vezes. Disse, eu ouvi várias vezes ele falando isso para as pessoas, para públicos, né? E obviamente que era impossível não ser assim, né? Uma pessoa inteligente, uma pessoa sensível, um religioso de vocação, né? Que tinha o desejo de passar a mensagem de Jesus Cristo para as pessoas, ou chegar aqui, a forma como viviam, ela não poderia ficar indiferente, não poderia deixar de atentar para aquela realidade e perceber que aquela realidade era a negação do Evangelho, né? Que era uma coisa que não traduzia tudo, ou pelo menos aquilo que era a essência do Evangelho, que era a questão da vida, né? da vida em da vida em abundância, né? Talvez uma das frases mais marcantes de Jesus seja essa, né? Eu vim para que todos tenham vida e a tenham plenamente. Aí tem várias versões, e a tenham em abundância, e a tenham plenamente. Vida é uma coisa que nós temos. Eu estou vivo, você está vivo, as pessoas estão vivas. E o que é vida em abundância? O que é vida em plenitude? Aí já é a qualidade da vida. Aí já é a cidadania, né, que era negada. E ainda é negada para uma parcela muito significativa do nosso povo. Então, a cidadania é aquilo que é o diferencial, né? A planta está viva, né? A água precisa de sol, assim como os seres humanos precisam de ter os seus direitos respeitados. Direito à vida, direito enquanto pessoa humana, né? E isso é que Dom Adriano reputava como a essência do trabalho dele no anúncio evangélico, né? Ou seja, a Baixada converte pela sua realidade, que negava o evangelho, que negava o anúncio, a mensagem de Jesus Cristo. Então, é uma frase que toca a gente, né? E veio de uma outra realidade. Ele tinha, era uma realidade dos livros, era uma realidade da igreja enquanto um local de formação, um local de aprimoramento intelectual, de trabalho litúrgico, de aprofundamento. Isso. E ele aqui chega e vai
para as comunidades que, num dia de chuva, ele tinha que passar por lama, por tudo que é lado, bairros cheios, né, abertas, por tudo que é canto. Onde ele morou, praticamente todo o tempo, que é o Bairro Jardim Ocidental, lá no Parque Flora, né, durante muitos e muitos anos, o Adriano chegava em casa na lama, não tinha calçamento. Né? Era a casa do bispo, meio do, um bairro bem popular, ainda é um bairro bem popular, e ele vivia isso. Então, a Baixada o converte porque ele passou a viver aqui de uma forma intensa, né? Viver os dramas de vida da população. Esses dramas, né, que ele tanto vivia e revivia na sua fala, né, acabou gerando uma coluna na Folha. Né? A Folha era um periódico semanal da diocese e ela acabou adquirindo uma ampla circulação. E lembrando dessa convivência de Dona Leandro com a maior parte da população mais carente, né, ele criou dois personagens, que são os personagens que eu abordo na minha tese de doutorado, que é de uma coluna que tem na Folha chamada Imagem. Eu chamei essa coluna de imagético do bispo. Né? Como o bispo imagina, ou como ele cria a imagem do cidadão da Baixada Fluminense, chamado Zé da Silva e a Zefa Maria da Conceição, que são necessariamente as personificações da maior parte da população da Baixada Fluminense. E você me contou uma história, né, relacionada a como ele tinha essas inspirações. Eu queria que você contasse para todo mundo como é que era essa relação da população e como ele tirava esses insights para fazer essa pequena coluna na Folha. Qual a sua memória disso? Dom Adriano sempre foi um bom ouvinte. Isso era uma qualidade marcante dele. Ele era um bom ouvinte. Ele ouvia muito o povo, ouvia os padres, ouvia, né, ele sentia necessidade disso, pelo menos essa é a impressão que eu sempre tive, né? E ele ouvia lá no bairro Jardim Ocidental, ele ouvia o povo dali. O povo ia na casa dele, né? Parece de um dia, às sextas-feiras, que era um dia que ele costumeiramente recebia as pessoas, e elas contavam histórias, né? Eu vim do Nordeste, eu vim de tal estado, estou sem condições de pagar, comprar o gás, né? Minha história de vida é essa, meu filho está desempregado, meu filho, eu estou preocupado com ele, ele está sem escola, ou ele não... Enfim, esses dramas todos, né? As pessoas iam lá falar com o bispo, esperando a ajuda do bispo, materialmente falando, né, ele ajudasse a comprar um de gás, por exemplo. Né, e eu acho que elas não saíam de lá sem essa ajuda. Mas isso servia para Dom Adriano entender dessa realidade que ele via, que ele sentia, que ele sabia, mas nada como ouvir das próprias pessoas o que elas estavam passando. Né, e eu acho que muitos desses relatos ele trouxe para o Zefa Maria da Conceição, né? Ele trouxe para o informativo A Folha, que foi era mais que um missário para a gente acompanhar a missa, né? Ali tinha os cânticos, ali tinha todos os textos da liturgia, é mais que isso. Tinha lá uma mensagem, como você analisou no seu trabalho, social, tinha esses relatos, de às vezes como uma metáfora, né? Como você falou, uma imagem, né? Da realidade, mas era ali um traço da realidade, uma expressão da realidade. Tinha mensagens assim, muito interessantes, e alguns relatos até de coisas que aconteciam fora. A Folha foi muito respeitado e também muito odiado por aqueles que viam no trabalho da diocese algo que afetava
a sua lógica de funcionamento da sociedade, né? Que era uma, tinha que ser sem liberdade, sem expressão, sem que o povo se organizasse, sem garantir o mínimo para que as pessoas pudessem ter uma vida digna. O jornal A Folha, que era, de certa forma, um porta-voz dessa linha diocesana, né, desse trabalho pastoral da diocese, sofreu também, ou despertou nas pessoas que sequestraram o Adriano, que picharam o muro para a catedral, despertou para que eles criassem uma relação muito mais de perseguição do trabalho da diocese. Pegando o gancho, né, dessas falas que a gente está trazendo para a público aqui, eu estava dando uma olhada aqui e eu queria fazer essa citação sobre no primeiro ano da Folha, né, o número 2 da Folha, ele fez uma descrição de como para ele era naquele momento a imagem do cidadão da Baixada. E eu vou ler aqui, para todo mundo que está acompanhando a gente, ter noção de como é que era essa, o que ele chamou de imagem de todo dia. Isso foi publicado na Folha, né, no primeiro ano, no número 2, na edição número 2, e está na página 2. A documentação que eu utilizei, ela se encontra disponível no arquivo da Cúria Diocesana, né, que é coordenado pelo nosso amigo Lacerda, e também está disponível na Biblioteca do Cedim, da Universidade Federal Rural de Mogi das Cruzes, no Instituto Multidisciplinar, que fica aqui próximo ao bairro Aeroclube, né, entre a Posse e Monquetá, aqui, mais ou menos. Quem passa na rua, você está acostumado aqui a entrar na Posse e ver de cara a Rural. Tem um trabalho, né, um treino do pessoal da Rural em digitalizar essa documentação e disponibilizar. E o meu objetivo, um dos meus objetivos desse projeto é tornar muito mais público esse trabalho todo do bispo e dos acadêmicos, né, que sistematizaram toda essa documentação para que a gente pudesse degustar aqui. E eu queria passar essa degustação aqui para vocês agora, né? Nessa primeira exibição desse artigo, que eu chamo de um artigo literário, porque tem uma habilidade para escrever enorme. Então, eu vou tentar aqui dramatizar o máximo possível, mas que entendam os limites dessa minha interpretação aqui. Mas é o seguinte, né? No imagético intitulado Imagem de Todo Dia, né, o bispo diz assim, ele separa em alguns parágrafos. O primeiro parágrafo é o seguinte: volto da reunião, 22 horas. No alto da Posse, a fome do Vitor quer arranjar um pão doce. Na padaria, para o Fusca. E logo chega perto um menino de 8 para 9 anos, magrinho, miudinho, roupinha consertada e limpa, com voz de quase choro. Compra cocada, moço. É só 200 cruzeiros. Novos ou velhos? Pergunto brincando. Não entende. Leve uma, seu moço. A esta hora, o cara faz mal. Faz não, senhor. É boazinha. Quem fez suas cocadas? Foi minha mãe. Compra só uma, seu moço. Vitor, volta e não quer cocada. Só quer pão doce. O garoto insiste. Quem resiste? Quanto custa tudo? Diz Dona Adriana. O garoto conta. São 8. E farejando o negócio, leve tudo por mim, seu moço, para eu ir para casa. O Adriano se revista lá, dou 1.600 pelas cocadas feias. Dou 1.600 pelas cocadas feias. O garoto ataca. Sabe, moço, eu faço hoje 9 aninhos. Me dê 5 cruzeiros de presente. A voz é inocente. A carinha é inocente, com os traços de esperteza. Enfraqueço, dou 5 cruzeiros de presente. Vai depressa para casa, está na hora de o menino dormir. Experimento a cocada, impossível. Ele agradece correndo ao encontro
uns 10 metros adiante da irmãzinha. A mesma cara, a mesma raça. Conta a história apontando para nós, o Fusca arranca, passamos pelos dois. E a meninazinha, que parece ter uns 9 ou 10 anos, grita para nós: seu moço, amanhã eu vou fazer também 9 aninhos. Cadê meu presente? Sinto um nó da garganta. Mil nós. Essa terrível imagem de todo dia. Dom Adriano pode. Olha como é que isso é comovente, né? Falar sobre a realidade que ele tanto escrevia, né, do menor abandonado. Né? Falava muito sobre essa questão do menor abandonado, das crianças de ruas, né? E pegando esse gancho, esse imagético, para a gente encerrar o nosso bate-papo, queria que você fizesse uma conclusão e uma pergunta, que respondendo uma pergunta, que você chave para esse nosso projeto. Arthur Messias, agora, em poucas palavras, qual a sua memória de Dom Adriano Poli? Qual que é a minha? Qual a sua memória de Dom Adriano Poli? Pois é, eu me sinto assim bastante privilegiado por ter vivido com tanta gente que fez história. E que, por isso, a memória não sai, né? Padres, poderia citar aqui, até porque foram fundamentais para a minha formação como pessoa humana, né? Eu costumo dizer que, num dado momento da vida, você adquire um tipo de personalidade e que aquilo é essência, né? A essência é que você adquiriu, que você está sempre em processo de transformação. Mas a minha essência eu devo a essa convivência que eu tive no interior da igreja pela minha profissão de fé. E eu devo a pessoa, eu devo a minha fé, mas ela se manifestou a partir das orientações, das conversas. O padre Nino, né, que foi um padre fundamental, meu Deus, algumas irmãs, a irmã Terezinha, tanta gente que se esforçaram não apenas para fazer o seu trabalho enquanto vigário, enquanto padre, né, mas para chegar até a juventude, para conseguir organizar as mulheres em torno de clube de mães, em torno de grupos de reflexão que se encontravam durante a semana. Né, enfim, havia uma coisa que pulsava. E as pessoas viam sentido. Vou citar aqui o padre Bruno, também uma pessoa fantástica, lá do Lote 15. As pessoas sentiam que o que estavam fazendo era, de fato, aquilo que ajudava a construir o reino, o reino de Deus. Aquilo que é a mensagem principal de Deus, né? É o anúncio do reino, que passa por uma relação da pessoa, né? Como é que a pessoa se comporta em relação aos outros, né? Ao seu próximo, e passa também como ela se comporta em relação ao ambiente, à forma de viver, a relação que ela tem de compreensão sobre os seus valores, sobre aquilo que direito é. Eu devo tudo assim, essas questões que eu tenho, a Deus, uma formação que eu considero muito firme, a esse momento. Esse momento sedimentou em mim isso que não sai mais. Você citou aqui pessoas que estão nos ouvindo, vendo, jovens, né? Alguns jovens da Pastoral de Juventude atualmente, como você falou, o Matheus, imagino que seja o Matheus que eu estou pensando. Fábio Bruno, que atuou muito num trabalho pastoral também, na Paróquia Nacional das Graças e Mesquita, enfim. Várias pessoas que certamente poderiam
dar também um depoimento, né, falar aqui qual é a sua memória sobre a contribuição que a igreja deu. E eu particularmente tenho de Dom Adriano uma lembrança muito interessante. A gente aqui no bairro de Mesquita, no bairro Parque Rodolfo, hoje é Vila Emil, a gente iniciou um trabalho comunitário de formação de uma biblioteca, que completou agora 36 anos, a Biblioteca Comunitária Oscar Romero. Dom Oscar virou até santo, né, pelo Papa Francisco, foi beatificado pelo Papa Francisco, mas na época foi um bispo que foi assassinado lá em El Salvador, no país. Ele era bispo da capital, né, de São Salvador, e marcou muito a gente, né? Então a gente, quando queria denominar o nome da biblioteca, temos o nome de Oscar Romero. Foi um processo de votação, tinha Monteiro Vaz Carvalho e vários outros, maior Oscar Romero. E Dom Adriano visitou essa biblioteca, aí funcionava na igreja, ficamos 3 anos na igreja. E lá na igreja, a gente, nessa visita, nós estávamos com a camisa, com o rosto de Oscar Romero. E Dom Adriano, muito ironicamente, para Cássia Valéria, né, que foi minha esposa, nós éramos do grupo jovem da paróquia, ele chegou para Cássia Valéria e falou assim: quem é esse aí? Quem é esse aí? Ele sabia quem era. Tinha uma frase de Dom Oscar Romero. E a gente não entendeu a pergunta, né? Mas olhando para ele, viu o lado meio sarcástico dele, meio... Também ele tinha um pouco de brincalhão, ele gostava de sorrir, de dar uma risada, né? E aí a gente falou: ah, Dom Oscar Romero. Foi assassino. Falando, mas sabia que sabia. Era uma coisa meio chata. Meio estranho. Mas ele queria ouvir da gente. Por quê? Que numa cidade da Baixada Fluminense, um grupo de jovens escolheram para ser patrono de uma biblioteca comunitária que a igreja ajudou a fundar. Oscar Romero de El Salvador. Né? Ele queria ouvir da gente. Por quê? Dentro dessa linha de ser um ouvinte, né? De querer ouvir e de externalizar. Enfim, a gente falou, cada um falou, era um grupo, né, de 8, 10 jovens que estavam nesse dia lá. E ele saiu dali e depois ele chamou o padre Daniel de Leeuw, né, um holandês, um padre muito interessante, e falou: olha, fala lá com os jovens que eu gostei muito da iniciativa deles e vou ajudá-los. Então, esse era o Dom Adriano, era alguém que dava chance a você e que, ao mesmo tempo, se pudesse, te ajudava. Né? Ele não só te animava, mas ele também te ajudava. Então, eu acho que ele fez isso o tempo todo. Né? Mesmo nos momentos que ele parecia ser mais, né? E aí a igreja, como eu falo, bem pouco tempo, ela tem seus dogmas, tem a sua hierarquia, tem as suas doutrinas, né? Então ela precisa segurar isso, dor a unha, senão ela perde o controle. Mas ele era isso também, né? Quando precisava, mas nem tanto, eu acho. Mas ele também era alguém muito próximo. Então, acho que foi um privilégio poder ter convivido com ele e com tantas outras pessoas, religiosas, religiosas ou não, leigos também, né, que fizeram história aqui na região da Baixada e ajudaram muita gente a perceber, a se perceber cidadão como cidadã. Né, como irmãos em Cristo e como filhos de Deus. Então, eu acho que isso nos tornou, deu sentido, eu diria que a nossa juventude, a nossa formação, muitas coisas foram feitas. E a figura do Adriano, mais uma vez, Peter, eu parabenizo
a você, né, por assumir essa coordenação. Nós temos o Lacerda na Diocese, que é uma pessoa fantástica, uma pessoa que abraçou um trabalho maravilhoso lá desse arquivo da Cúria. Assim, não dá para dimensionar a importância do Lacerda, o trabalho do Lacerda. É algo fantástico. E o resultado está aí. Você consultou e muitos pesquisadores, historiadores já fizeram lá, e graças a essa dedicação, trabalho. Parabenizar o Guido, né, e por dar essa condição. E eu já me coloco à disposição, como você falou, para ajudar a tornar aí o espaço de história e memória do Adriano Hipólito uma realidade que possa ajudar muito, muita gente que quer saber, conhecer um pouco da nossa história, não é a história só do Adriano, é a história da Baixada, a partir dessa figura bastante interessante que foi Adriano Hipólito. É isso. Bom, queria agradecer do fundo do meu coração esse nosso bate-papo, a gente vivenciando a sua memória, né, a sua memória tomando vida aqui no nosso momento, né, nesse debate-papo. Eu queria agradecer, né, o pessoal que esteve junto com a gente nesse período todo. Né? A gente vai continuar com esse projeto, fazendo debates, a gente vai convocar e ressaltar também, como você disse, essa importância do arquivo. Dom Adriano, desde o começo, ele já tinha pensado nesse arquivo como uma maneira de depois ter como consultar para que os pesquisadores viessem, né, trazer à tona tudo aquilo que estava acontecendo naquela época. Então, esse insight dele já tinha há muito tempo, fotografar lá as consequências da Segunda Guerra Mundial na Europa, onde ele foi estudar. Isso já era um grande sinal da dedicação de Dom Adriano em preservar a memória. E a gente, o meu trabalho aqui nesse momento vai ser trazer essas memórias e a história da Baixada, principalmente focados na figura de Dom Adriano. Então, para isso, eu queria agradecer a Concausa, agradecer ao Adriano pelo suporte, pela divulgação, tudo que ele tem proporcionado aí para a gente botar esse projeto para frente. Queria passar para a galera que está assistindo, que acessem lá o portal c3.net, concausa.net também. Eu também tenho as minhas redes sociais, tenho um canal no YouTube que eu tento trazer algumas questões históricas, né? E agora a gente vai estar compondo também novos assuntos dentro desse canal. Vocês podem acessar lá Peter Sano. Agradeço o pessoal que se manifestou aqui um pouco mais tarde. Júlio César, Kaique, o Vinícius, meu amigo Vinícius. Vinícius deve estar ainda na ressaca histórica que ele falou, né? Muito obrigado pelo apoio de você, pela amizade, Laurina, né? Todos vocês, todas vocês que estiveram presentes aqui nesse momento. É grande prazer, é um enorme prazer estar aqui com vocês. Quem puder acessar lá nas redes, dar uma contribuição, falar sobre... Tem muita matéria lá que a gente está disponibilizando de novo, né? E a gente vai estar continuando fazendo esse trabalho lá pelo portal c3.net. E a compausa.10, também nas minhas redes sociais, Facebook, Peter Sana, Instagram, meu canal no YouTube também, Peter Sana, só se estarem com a procurada lá. Arthur, mais uma vez agradeço por tudo que, por todo o conhecimento, por toda a sua memória ter vivificado a gente, né? Agradeço a todo mundo que esteve presente. A gente vai estar terminando o nosso vídeo de hoje. Eu vou estar passando aqui um pequeno vídeo com algumas memórias, algumas fotos sobre Dom Adriano Hipólito, e em seguida a gente vai estar terminando esse vídeo. Eu vou colocar aqui para a gente, né, vocês acompanharem até o final. No final desse vídeo, tem alguns minutinhos só, a gente termina a nossa live de hoje. Galera, vamos despedindo vocês, um abraço, a gente se vê na próxima. Tudo que se despedido, pessoal? Não, é só dizer, agradecer. Falou, Peter, parabéns mais uma vez e obrigado. Bom, gente, agora a gente vai assistir um pouquinho aqui da cena.
pessoal, com essa emocionante sequência de fotos, a gente se despede dessa live. Grande abraço, a gente se vê na próxima.